Estava Deus à toa. Deus comia o nada, andava no nada, dormia no nada, nadava no nada. Deus então encostou a cabeça no nada. Caiu. Quis então Deus criar uma coisa para se encostar. No princípio, Deus disse: haja poesia. E houve poesia. Tentou Deus encostar na poesia, caiu. Era fluida, mas eis que era muito bom. Não o desfez. E Deus gritou: haja verbo! E houve verbo. Tentou Deus encostar no verbo, caiu. Era ágil, mas eis que era bom e não desfez. Então, criou Deus a matéria. Tentou encostar na matéria, ficou. Deus palitou os dentes com matéria, modelou a matéria, apalpou a matéria, até jogar a matéria ele jogou. Às vezes, a matéria esbarrava na poesia, jorrava poema para todo lado. Às vezes, a matéria batia no verbo, brotava labuta para todo lado. Um dia, Deus cansou da poesia, do verbo e da matéria. E disse Deus: poesia, verbo e matéria, frutificai e multiplicai-vos. Quando os três bateram, nasceu o homem. E eis que era bom.